vamos dar continuidade às guerras de Beleriand, travadas na Primeira Era contra o Senhor Sombrio Morgoth. Hoje é dia da Batalha Gloriosa. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre Dagor Aglareth, já deixa seu like aqui embaixo, deixa sua curtida. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botãozinho vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Lá no TT número 181, nós já falamos sobre a Primeira Batalha de Beleriand. Só para recordar, ela aconteceu ainda durante os Anos das Árvores, antes mesmo dos Noldor retornarem para Beleriand. Foi entre os Sindar e Morgoth. Foi a única batalha na qual Thingol Manto Gris de Doriath tomou parte. Além dos Sindar de Doriath, os Elfos da Falas e Elfos Verdes de Ossiriand também participaram. Mas com a morte de seu rei Denethor, esses últimos juraram que nunca mais participariam de guerras dos outros povos. Até anãos do Monte Dolmed participaram nessa guerra. Já no TT número 287, nós falamos sobre a Segunda Batalha de Beleriand, Dagor Nuin Gilliath, a Batalha sob as Estrelas. Esta aconteceu logo que os Noldor chegaram em Beleriand liderados por Fëanor. Embora as forças de Morgoth fossem numerosas, os Noldor estavam ainda extremamente poderosos pelas Luzes de Valinor. Os Orques foram quase que totalmente dizimados. A baixa maior foi Fëanor, que morreu em decorrência dos ferimentos causados por Gothmog. Fingolfin chegou depois, mas ainda participou de um resquício da guerra, na Batalha de Lammoth. Seu filho Argon foi morto, mas os Orques destruídos. Esses são os fatos que antecederam o assunto do vídeo de hoje. Ao invés de aproveitarem a última vitória contra Morgoth e destruírem de vez suas forças, os Noldor vagaram por Beleriand e foram construir seus reinos. Os espiões de Morgoth perceberam que os Noldor não estavam pensando em guerra e relataram isso. Baseado nisso, Morgoth agitou seu poder novamente nas Montanhas de Ferro, Ered Engrin, que vomitaram fogo. Os Orques marcharam pela planície de Ard-Galen no norte. O exército de Morgoth se dividiu em dois. Uma parte foi pelo Passo do Sirion, no oeste, e a outra avançou pela Terra de Maglor, entre os Montes de Maedhros e as Montanhas Azuis. Mas Fingolfin estava atento em sua fortaleza de Barad-Aethel, na nascente do rio Sirion. Maedhros também não deixou os Orques passarem despercebidos por seu lar no Marco de Maedhros. Alguns Orques se desgarraram para Beleriand e lá fizeram grande mal. Outros foram perseguidos pelos Elfos. Mas Fingolfin e Maedhros se bateram sobre as hostes principais de Orques dos dois lados, que atacavam Dorthonion. Eles derrotaram completamente os Orques, inclusive perseguindo-os por Ard-Galen, massacrando todos até chegarem às vistas dos portões de Angband. Diante da derrota acachapante de Morgoth, aquela peleja ficou conhecida como Dagor Aglareth, a Batalha Gloriosa. Era o ano de 60 da Primeira Era. Aquela vitória serviu de aviso que os Elfos ainda tinham um inimigo no norte. Por isso, organizaram e fortaleceram sua guarda. Instituíram o Cerco a Angband, que durou cerca de 400 anos do Sol. Os Senhores dos Noldor eram temidos e por isso nenhum serviçal de Morgoth saiu pelos portões de Angband durante aquele período. Fingolfin se vangloriava de que Morgoth nunca mais poderia romper as forças dos Eldar, exceto se houvesse traição entre eles mesmos.
Mas as Silmarils continuavam sob o poder do Senhor Sombrio, e a guerra nunca cessou completamente, pois sempre que Morgoth inventava novas formas de manifestação do mal, testava as forças dos Noldor. E também a fortaleza de Morgoth não podia ser totalmente cercada. As muralhas das Montanhas de Ferro protegiam de ambos os lados sem poder ser atravessadas. Na parte norte não havia acesso aos Elfos, de forma que ali não havia inimigos, e era por onde os espiões malignos saíam e acabavam conseguindo se esgueirar até Beleriand. Visando semear o medo e a desunião, Morgoth ordenou aos Orcs que capturassem qualquer um que conseguissem e o trouxesse até Angband. Alguns prisioneiros ficavam tão aterrorizados com os olhos de Morgoth, vivendo sob o seu temor, que faziam a sua vontade onde quer que estivessem. Vejam aqui o detalhe do olhar, que é bem parecido com aquele do olho de Sauron eras depois. Por isso, Morgoth contentou-se em saber o que houve após a morte de Fëanor, especialmente que havia sementes de desuniões entre os seus inimigos. Quase 100 anos depois de Dagor Aglareb, Morgoth resolveu testar o poder de Fingolfin. Enviou um exército pelo norte, que desviou para o oeste e tentou descer até o Estreito de Dengrist, despercebido, fazendo o mesmo caminho que Fingolfin quando tinha chegado na Terra-média. Os Orcs entraram em Hithlum pelo oeste, mas Fingon desceu sobre eles em meio aos montes na ponta do estreito, e a maior parte dos Orcs foi lançada ao mar. Essa não foi contada entre as grandes batalhas, pois os Orcs não eram muito numerosos e também poucos habitantes de Hithlum participaram da batalha. Depois disso, houve paz por um longo período, mas é dito que foi nessa ocasião que Morgoth percebeu que os Orcs não eram páreos para os Noldor. Teria nascido então em sua mente a ideia de um mal diferente e mais terrível, os dragões. Por isso que, depois de 100 anos, Glaurung, apesar de jovem, fez sua primeira aparição. Como sua couraça não estava madura ainda, sofreu com as flechadas de Fingon e seus Noldor em Ardgallen, e fugiu de volta para Angband. Depois desse fato, houve a chamada Longa Paz de quase 200 anos. Os Noldor aproveitaram para fundar novos reinos e prosperar. Turgon deixou Nevrast e construiu Gondolin. Brithombar e Eglarest se ergueram na Falas. Finrod escavou Nargothrond. Em várias partes de Beleriand, os Noldor se fundiram aos Sindar, mas ainda havia diferenças culturais entre eles. Nesse ponto, é interessante que vocês assistam ao TT 321, para entender mais sobre os reinos e regiões de Beleriand e das Terras do Norte. Ainda durante a Longa Paz, os Edain chegaram a Beleriand. Muitos fizeram alianças com os Elfos e se tornaram grandes amigos. Para saber mais sobre eles, não deixem de conferir o TT número 56. Em 402 da Primeira Era, os Orcs tentaram forçar passagem pelo Passo de Aglon, mas o povo de Beor ajudou Maedhros e Maglor a rechaçar os invasores. O Cerco de Angband foi finalmente quebrado no gelado ano de 455 da Primeira Era, quando Morgoth fez descer por Ardgallen enormes rios de chamas. Era o início da quarta das grandes batalhas, Dagor Bragollach, a Batalha da Chama Repentina. Mas isso é um assunto para um outro vídeo. Então é isso, pessoal. Ficamos sabendo hoje sobre as circunstâncias que envolveram a Batalha Gloriosa. Vimos também o Cerco a Angband, durante o qual houve a Longa Paz, as investidas fracassadas de Morgoth e o fim do Cerco. Muito obrigado aos padrinhos e madrinhas do canal e também às pessoas que compram pelos links do TT lá na Amazon.com.br. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então quem esqueceu de curtir, deixa seu like aqui, quem esqueceu de se inscrever, se inscreve, clica no sininho e não perca mais nada. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam nosso Twitter e Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visitem o nosso blog.
Sigam também os nossos parceiros, os links deles estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!